outside and fell for your way, baby. I know, girl, but and I know from the first time I seen your love, you got me, baby. Olá, meus príncipes e minhas princesas! No vídeo de hoje eu trago-vos assim o vídeo mais especial dos últimos tempos e mais pedido, sem dúvida, que é como foi o meu cruzeiro. Partilhar um bocadinho da minha experiência convosco, sobre aquilo que foi, mostrar-vos algumas das peripécias e coisas assim mais engraçadas, mais divertidas, mais especiais que se passaram durante o cruzeiro. E é isso, sem mais demoras, vamos então começar! E esta viagem aos Estados Unidos e o cruzeiro em si às Caraíbas foi sem dúvida uma das viagens assim mais diferentes e mais giras daquelas que eu fiz ultimamente. Eu não estou nada habituada a fazer este tipo de viagens, eu quase nunca viajo com grupos, viajo sempre só com a minha família, só com os meus pais ou só com uns amigos dos meus pais. Nunca aconteceu de viajar assim com tanta gente e ter tanta gente da minha faixa etária na mesma viagem. Foi mesmo estranho porque estávamos do outro lado do mundo e eu quase nunca falei outras línguas, porque lá está, éramos muitos portugueses mesmo. Não só no nosso grupo, que éramos pai 45, algo desse género, mas também no cruzeiro em si éramos muitos portugueses. Cheguei até a fazer algumas amizades na piscina. E pronto, por isso foi uma viagem diferente e simultaneamente especial, sem dúvida especial. E eu ainda por cima eu sou filha única, portanto eu não estou mesmo nada habituada a ter gente da nossa faixa etária e isso sem dúvida que faz toda a diferença. E no cruzeiro em si, foi o meu primeiro cruzeiro, eu não sou assim a pessoa mais experiente do mundo para falar de cruzeiros, mas eu acho que num cruzeiro em si que vocês ficam muito tempo dentro do barco, que vocês passam muito tempo só pela piscina, pela comida, pelo whatever, pelas coisas que o bar disponibiliza e as atividades que o bar disponibiliza, acho que realmente faz toda a diferença. Terem mais muita gente com quem interagir, porque a coisa torna-se de facto e sem dúvida muito mais divertida. E então vamos começar pelo início da viagem. O cruzeiro partiu de Miami, ou seja, nós tivemos que apanhar um voo até lá, que no caso não foi um, foram dois, porque fizemos escala em Casablanca, em Marrocos, e logo aí as coisas não correram muito bem. Porquê? Porque o voo atrasou. Não o de Porto-Casablanca, mas o de Casablanca-Miami atrasou bastante. Nós entramos até mais ou menos a horas no avião, mas ficamos uma hora e meia parados lá dentro. Aliás, eu, como sou assim a pessoa mais dada ao sono de sempre, adormeci até e quando acordei nós ainda estávamos parados e eu achava que nós já estávamos assim bem lá no ar, bem a caminho de Miami, e não, nós ainda estávamos parados em terra. E isso foi muito aborrecido porque a viagem em si, salvo erro, teve 8 horas. Ou seja, imaginem, ainda atrasar uma hora e meia, foram 9 horas e meia dentro daquele avião. Estamos há uma hora no avião. Isto nunca mais vamos. Está parado. Há uma hora e meia. Há uma hora e meia. E o voo ainda vai durar 8 horas. O que é que vamos fazer? Vou ver filmes. Sim, é o que nos resta, é ver filmes. Portanto, conselho assim, de coração, se vocês forem para Miami, não façam escalas. O voo já é grande o suficiente. Pá, paguem um bocadinho mais, é dinheiro que se dá, mas que é compensado. Lá está, uma pessoa paga, mas depois tem o sossego que prometem umas férias, não tem que estar, tipo, fazer escalas, mais escalas, que é super aborrecido. E na minha opinião esse dia de viagem foi extremamente cansativo. Eu lembro-me que chegámos a Miami tipo às 9 da noite e eu queria muito aproveitar o pouco tempo que íamos lá estar, porque nós íamos no dia a seguir ao meio-dia para o cruzeiro, mas estava tão cansada, mesmo tendo dormido a viagem toda, as viagens cansam, andar no ar cansa, e não conseguia aproveitar tanto como queria, por isso um conselho assim de coração, não façam escalas se possível, porque nem sempre é possível quando as distâncias são muito longas, não façam escalas. Pronto, podem ver pela minha cara de cansada e olheiras de metro que chegámos agora a Miami, são tipo, devem ser para aqui a 4 da manhã em Portugal? 3. 3 da manhã em Portugal e aqui são 10, 11. São 11.
11 da noite e estamos nisto, gente. Estou super cansada. O voo foi 8 horas. 8 horas. Foi 9:30, porque tivemos 1:30 à espera para desfumar. Pronto, não vos vou mostrar mais esta cara, que senão vocês, coitadinhos, assustam-se e deixam de ver o resto do vlog. E pronto, eu já vos digo alguma coisa. Pronto, pois é óbvio, como está um bocado intrínseco naquilo que eu fui dizendo aqui, que o meu avô era grande, tinha ecrãs, tinha filmes, séries disponíveis, tinha jogos, não tinha net, grande lapso, não tinha net. Mas pronto, tinha todas essas garantias de que iam passar umas 7 horas relativamente entretidos, 8 horas relativamente entretidos. Depois, então, nós chegámos a Miami, foi o tempo de fazer o check-in, que demorou imenso tempo no hotel, nós passámos lá à noite. Eles depois acabaram, o resto do pessoal, assim, da minha faixa etária, acabou por ir passear e tudo mais, mas eu estava tão estourada que adormeci, não consegui mesmo sair. E no dia a seguir, então, de manhã, acordamos cedinho para conseguir ir ainda dar um mergulho na nossa piscina do hotel e também, obviamente, no mar de Miami. Este é o nosso hotel Casa Blanca, não é nada especial, mas também é um hotel para desenrascar antes de irmos para o cruise, que já não falta assim tanto tempo para irmos para o cruise. Outfit of the day. E pronto, gente, vamos agora à praia dar um mergulho incrível. Aquela água super quente, vocês não imaginam, está um bafo aqui, tipo, são 8 da manhã e está um bafo como se tivesse 3 da tarde ou meio-dia não, está muito mais calor do que isso na realidade, mas pronto. E eu vou-vos dar novidades, vou-vos mostrando, desculpem não ter dito mais nada ontem, mas estava muito calor, tipo, muito calor. Tínhamos muito sono, estávamos muito cansados, então não deu. Vou-vos mostrar aqui os arranha-céus. Isto não são propriamente arranha-céus mais lá, não são assim tão altos. Mas já vos vou mostrar Miami Beach, que é onde nós estamos, ok? Então fiquem para ver. Pronto, na piscina foi uma diversão, sem dúvida. E depois o mar de Miami, gente, eu não estava nada à espera. Eu acho que não tenho nenhuma filmagem do mar em concreto de Miami. Também não tivemos lá muito tempo, mas a água lá é sopa, até é quente demais, porque o clima lá é quente, quente, quente. Eram tipo 9 da manhã e estava o calor da vida, como eu vos disse até noutros vídeos. E depois, em concreto na água, vocês não refrescavam, só ficavam mais quentes. Então até chegava a ser um bocadinho incomodativo e é naquele momento que uma pessoa até sente um bocadinho de saudades do gelo que é a água cá no norte de Portugal. E pronto, mas foi uma experiência gira, foi sem dúvida, eu só tive a oportunidade de ver a praia de Miami, não fui a Ocean Drive, tive muita pena, achámos que depois íamos conseguir na volta quando chegássemos do cruzeiro, mas também não aconteceu, porque era uma viagem estritamente programada, estas pessoas já tinham estado ano passado em Miami, portanto se calhar por isso é que não tivemos esse tempo, mas não há problema, quando eu puder regresso a Miami e reponho estas coisinhas todas. Muita gente me perguntou no Instagram, assim, como é que é Miami? E eu fico um bocado sem saber responder porque se vocês forem ao Google e puserem Miami, aparece-vos mais ou menos o que é Miami. Mas qual foi a ideia, assim, com que eu fiquei do espaço de Miami? É, sem dúvida, um sítio, assim, que inspira a férias, pelo menos Miami Beach, não é? Que foi onde eu estive mais tempo. Tem muitas palmeiras, tem, sei lá, tem, segundo eles, e eu acredito perfeitamente, porque Miami é do género de um pântano, não é? Uma cidade construída quase toda em cima da água. E segundo eles, é muito comum aparecerem crocodilos, tipo, nos quintais das pessoas e na rua. Em termos de cidade, em termos de Miami, pronto, é uma cidade dos Estados Unidos, cheia de arranha-céus, imponente, grande. Lá está, não passei muito tempo lá, mas sim, é assim de vista, foi isso que me pareceu Miami. Pronto, então, ao meio-dia, como vos disse, nós fomos apanhar o cruzeiro, se é que se pode dizer assim, apanhar o cruzeiro. Há cruzeiros onde existem paragens e as pessoas vão sempre entrando, mas no nosso, apesar de obviamente existirem paragens, eu acho que as pessoas entraram todas no mesmo destino e saíram todas no mesmo destino, que foi Miami. Podia ser diferente, mas eu acho que no nosso foi assim. Aqui está o baby boy. Isto é mesmo incrível, olha lá, já viram? Oi, e o pai? Fazer um vídeo?
Olá, Carolina! Peraí, onde é que ela está? Olá! Olá! Apanhamos o cruzeiro, vi o cruzeiro a sair, foi muito giro ver o cruzeiro a sair de Miami, porque lá está, é uma cidade imponente, é bonito, até tenho uma foto no Instagram nessa altura mesmo, porque acho que fosse um momento especial que eu quisesse guardar. Tem três. Estamos agora no desembarque, fantástico. Cruzeiro há de tudo, gente, porque vocês vão passar lá tempo, há dois, no nosso caso houve 2 dias de navegação, então vocês acabam por ter que fazer lá dentro. Então o cruzeiro tem tudo, um cruzeiro tem lojas, um cruzeiro tem casino, um cruzeiro tem vários restaurantes, tem buffet também à parte dos restaurantes, tem piscinas, tem parque tipo das crianças de brincar aquático, tem, eu não sei se este tinha campo de ténis, mas há alguns que têm. Tem campo de golfe, isso eu tenho certeza que tinha mini golfe. Tinha campo de futebol também, porque eles passavam a vida a jogar para o campo de futebol. Tem imensos bares, tipo bar do karaoke, vários bares whatever, aliás. Pronto, na questão do jantar nós tivemos muita sorte, aliás, um azar que nos trouxe à sorte, que foi basicamente nós queríamos jantar às 9. Vocês têm que ir bem, relativamente bem arranjados para o jantar do cruzeiro, então as pessoas teriam que sair muito cedo da piscina se fosse jantar das 6h30. E então nós escolhemos o turno das 9, mas a agência não percebeu bem isso, houve ali um erro de comunicação qualquer. E então eles, o cruzeiro, para nos compensar, pôs-nos no restaurante VIP, que era lá perto, lá acho eu, onde vocês tinham ainda que ir mais arranjados, e era um restaurante muito fofo, a comida era muito boa, eu adorei tudo, mas... já lá vamos, já lá vamos. Antes disso, e dentro desse tema, é de referir que eu sou eu própria, e como o jantar era aí às 9h15, era para estarmos todos na porta, eu às 7, no máximo dos máximos, 7h30, estava a recolher-me para a minha cabine, para conseguir então fazer a minha maquilhagem, lavar o cabelo, secar o cabelo, pentear o cabelo, vestir-me, ter tempo para todas essas coisas, porque pronto, uma pessoa nem sempre tem pretexto para se arranjar. No cruzeiro era todos os dias, tinha várias noites temáticas, houve uma noite branca, houve uma noite pirata, houve uma noite dos anos 60 ou 70, nunca cheguei a perceber muito bem, havia a noite de comandante, noite de gala, portanto, não faltou pretexto para uma pessoa se arranjar, e eu levava aquilo muito a sério. Estou aqui sozinha no quarto, na cabine, eu ainda não vos mostrei muito bem a cabine, mas eu... logo que possa, logo que ela esteja assim mais ajeitadinha, eu mostro-vos. Bem, eu estou a morrer de sono, porque nós, estes últimos dias têm sido assim incríveis, os melhores dias de sempre, a melhor viagem de sempre, mas temos dormido mesmo muito pouco. E isso já se sente, vocês conseguem ver aqui pelos meus olhos. Bem, estão super vermelhos. E agora estou aqui no quarto, como vos disse, eles, o João e o Diogo, porque nós estamos os três no mesmo quarto, para quem não sabe, o João é irmão do meu namorado, o Diogo, e o João foi e o Diogo foram ao ginásio, e eu fiquei aqui a arranjar-me, porque nós temos jantar às 9, eu vim para aqui às 7, porque ainda tenho que esticar o cabelinho, fazer tudo direitinho, estão a ver? Todas essas coisas... estou à espera que me emprestem um secador, até porque com este secador nada feito, e eu já trouxe a prancha, não podia trazer secador também, era muito peso. E pronto, vou agora maquilhar-me num instantinho. Vou fazer uma maquilhagem rápida. Bem rápida. Uma rápida, mas bonita, sabem? Estou assim com esta bralete preta. Jesus Christ. Não liguem ao quão gorducho eu estou. Porque realmente isto costuma assentar melhor, mas sim, eu estou com esta bralete preta, e estou toda de preto, e vai ser mesmo o outfit todo de preto, por isso vou tentar agora maquilhar-me assim, mais soft, talvez. Nem sei muito bem o que é que vou fazer hoje, vou deixar que o tempo me inspire. O jantar, como vos disse, era sempre bom, tinha uma entrada, não era aquela comida de buffet, sabem, sequida. Era, obviamente, eram coisas mais cuidadas, tipo mais gourmet. Vá, gente, hoje vamos lá. Estás a ver se não é massa, isso é antes. Por isso, há quantas pessoas não eram massa. Mas não era massa. Não estava a massa. Mas eu estou com o meu melhor. Alguém quis, o que é que foi? Vou falhar mais. Temos aqui uma lasanha. Isto tem uma coisa.
está um bocado aqui. E tinha sempre então a entrada, que vocês escolhiam à carta, e também o prato principal também escolhido à carta, e a sobremesa também escolhida à carta. O nosso empregado em concreto era o Otto, era muito engraçado, porque o Otto no início não ia lá muito com a nossa cara, estão a perceber? Ele não ia lá muito com a nossa cara, mas nós, obviamente, portugueses, simpáticos, jovens, conquistamos o seu coração e no fim ele adorava-nos. Nós cantávamos para ele, o restaurante todo ficava a olhar, eu acho que ele nos adorava por causa disso. Nós conseguimos conquistá-lo. Depois, geralmente, como o nosso turno é o das 9, antes de jantar, havia sempre espetáculos. Havia o espetáculo, houve, por exemplo, no dia do... que acho que foi o único espetáculo que eu fui ver, foi na noite do comandante. Aí eu fui ver. E foi um espetáculo muito giro, foi dedicado a Paris. Essa parte não foi tão gira. Eu sei que as pessoas adoram referir Paris e acham que eu vou ficar toda contente. Mas não é verdade, porque eu fiquei com uma depressão com os Erasmus, estão a perceber? Erasmus foi bom demais para mim, a realidade não me deixa mentir. E é só triste, quando me falam em Paris, ou quando as pessoas põem muitos editórios de Paris, é como se me estivessem a torturar, porque Paris é... Paris é a cidade que está dentro do meu coração, mas pronto, no coisa do comandante, no jantar do comandante, foi sim, então, na noite do comandante, aliás, o espetáculo foi dedicado a Paris e eu gravei até um bocadinho, vou-vos mostrar aqui. Foi de navegação, ou seja, acho que não estou em erro, não foi foi o dia em que chegamos, o barco partiu e depois foi de navegação durante a noite e navegação durante o dia a seguir todo. Andámos lá no cruzeiro, comemos, bebemos, sei lá, andámos na piscina, sei lá, havia gente que ia ao ginásio, eu ia ao ginásio algumas vezes, eu não fui vez nenhuma. Fiz várias vezes a promessa que ia hoje, bom, não fui vez nenhuma. Mas pronto, agora já estou a levar certinho, já estou bem orgulhosa de mim. E depois desse dia de navegação, o primeiro destino foi a Jamaica. Bom dia, minha gente, hoje acordamos na Jamaica. Já cá estamos. Nós e este barco perdido, não é verdade? E pronto, é uma felicidade, hoje está sol, porque eu estive a trovejar o dia inteiro. Estamos indo tomar o pequeno almoço biquíni. E pronto, hoje já vos vou mostrar muita mais coisa. Ontem tivemos tipo todos sempre a conviver e assim é chato porque eu nunca sei quem é que gosta de ser filmado e quem não gosta. Também é chato estar-se a perguntar a toda a gente porque é muita gente. Por isso espero que vocês não se importem, mas hoje vocês já vêm comigo e eu já vos mostro as coisas, sim? Amigos, vejam bem esta encosta linda. Isto já são as nossas pessoas a saírem? Sim, sim. Uau! Eu estava a dizer que podíamos estar aqui em Santorini, e onde é que nós estamos? Jamaica! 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 Já tomei a minha banhoca, sabem? Mas vamos mostrar só a água. Feita!